Gente, tudo bom? 37ª semana começando, o vlog começando. Mamãe está aqui. E hoje aquela mesma coisa, medir os líquidos e tal, para ver se está tudo bem. Estamos indo bem. Queria falar uma coisa do meu cabelo. Eu tô sentindo meu cabelo tão cheio essa semana. Eu lavei ele ontem e agora eu tô sentindo ele super volumoso, super cheio. Tô até com pena, porque eu sei, falam que depois que o neném nasce, cai tudo, né? Fica careca, gente. Enfim, 37ª semana, vamos ver se tem alguma coisa pra mostrar pra vocês, tá bom? Não sei o que vai acontecer, tô esperando. Vai me chamar? Não, não sou eu ainda. É a próxima, quem sabe? Então, é isso, é 37ª. Vamos nós. O líquido está ótimo. Estamos bem, continuamos no 8,3. 8,3, mãe? 8,1. 8,1 hoje. Mas enfim, estamos muito bem, então vamos seguindo. Vamos ver se consigo chegar até a 39ª semana. São mais 2 semanas ainda pela frente, gente. Porque eles falam que o full term, né, que é o começo da. O full term é a semana que vem. A partir da 38ª semana, já tá mara. Vamos ver. Madurinho. Já tá madurinha. Tá madurinha já. Então, né? Mais um pouco, vamos aguentar aí, gente. Rezem, se inscrevam no canal, curtam os vídeos e se ajudam, ó. Tá aqui esperando, ó. Ê, gente, pode curtir o vídeo, por favor? Pode se inscrever no canal? Viu? Ela tá pedindo. Vamos ver o que que o médico vai falar e eu já volto. Estamos no carro. Deixa eu contar pra vocês, o médico disse que do jeito que eu tô indo bem, então que provavelmente ele vai esperar mesmo até a 39ª semana, né? Não sei por que, a minha mãe falou, não sei por que que não espera logo até 40, né? Tá comendo. Eu não sei, eu tô comendo maçã, gente, que a gente tá comendo aqui, um lanchinho. Não sei também, mas ele deve ter suas razões, né? Então, tudo bem, a gente vai seguir o que ele falar. É, então, aí, então, 39 semanas, vai esperar até 39 semanas, aí, pelos meus cálculos, a 39ª semana vai ser entre os dias. Vamos ver aqui, ó. Entre os dias 25 e 1º de julho. Então você pode dar o seu palpite aí embaixo nos comentários. Que dia você acha que baby consumista vai nascer? Hein? Entre 25 e 1º, que é entre domingo e sábado, né? Domingo, porque começa no domingo aqui. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta ou sábado. Entre 25 e 1º de julho. Porque teoricamente eu estava agendada para 4 de julho, que seriam 40 semanas. Então eu vou completar 39 semanas exatas no dia 27 de junho. Serão 39 semanas. A partir daí, qualquer hora, eu acho, ou eles vão agendar, né? Pra gente. Enfim. Eu tô feliz com o resultado de hoje. Agora, quinta-feira, temos nova consulta e vocês vão ver cenas muito em breve. Então, aqui mesmo, neste vlog do médico na quinta-feira. Oi! Quinta-feira, 37ª semana. Vocês acabaram de ver a terça-feira, né? Agora estamos aqui. Eu vim comer rapidinho antes, que estamos adiantados. Estou eu e mamãe. Oi, gente. Rodrigo está trabalhando, então mamãe está vindo comigo. Paramos no Wendy's da outra vez, vocês fizeram o sanduíche do Rodrigo às 10h30 da manhã, agora é 1h30 da tarde. E eu tô comendo batatinha frita porque o médico disse que eu posso comer. Eu perguntei, ele me autorizou, tá? Então, ó, eu vou comer também um sanduíche de frango. E aí a gente vai no médico. Então, está começando a quinta-feira para vocês agora. Sanduíche do Enzo, ó, é muito bom. Tem tomate, alface e frango e batatinha. E para beber eu pedi ginger ale, que é tipo um guaraná dos Estados Unidos. Para resumir, gente, se não tem tu, vai tu mesmo, sabe assim? Marromeno isso. Marromeno. E aí vamos comer, tá bom? Daqui a pouco vamos ver então o que vai acontecer hoje no médico. Comer aqui com a mamãe. 2 horas a gente sobe lá. Agora, ultrassom. Vamos fazer ultrassom. Vamos medir como está tudo. Mamãe está aqui. E daqui a pouco eu volto para contar para vocês se a água tá boa, tá bom? É água, água não, fluido, né?
da placenta, é isso? Me confundi agora. Amniótico, tô toda perdida, gente. Foi. Seguinte, talvez esse possa ser o último vlog. Porque o líquido tá um pouco baixo, ela foi falar com o médico. Talvez daqui a gente já vai nascer a baby consumista. Então calma, tá? Não vai embora ainda não, se inscreve aí no canal. Calma, tá? Já volto. Falei pra vocês, vai nascer. Vai nascer. Ficar 20 horas no hospital agora. Que dia é hoje? Which day is today? 15. 15. Já 15. Tô nervosa. Eu não sei quando vocês vão poder ver esse vlog, mas eu já tô entrando aqui no hospital pra ficar já no quarto. Meu carro ficou parado no estacionamento, enfim. Vai nascer. Vou mostrar pra vocês o quarto rapidinho. Aqui a cama. Aqui. Aí o bebê vai ficar aqui. A bebê vai ficar aqui assim que nascer. Ó. Aqui. Tem todos os aparelhos, tudo. Com certeza, quando vocês estiverem vendo esse vlog, ela já tá comigo, né, gente? Oi, ela tá aqui, ó. Últimos momentos. Últimos momentos antes de ela vir. Hein? Ficar com essa imagem. Situação da apresentadora. Nem apresentadora, a situação da blogueira, da blogueira, da youtuber. A situação da pessoa. Tô toda monitorada aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, ó, cheia de coisa no braço. Tá fácil pra ninguém não, amor. Barriga tá aqui, ó. Sendo monitorada. Vamos olhar a barriga, porque... daqui a pouco a dona baby consumista vem vindo aí, minha gente. E aqui, ó. Tá lá, tô monitorando ali, o vermelhinho é ela. A moça falou que eu já tava com dilatação, eu nem sabia, eu não tava sentindo nada. Quer dizer, era a hora, né? Mas ela falou que vai nascer no dia 16, hoje é dia 15, que provavelmente vai vir amanhã. Eu achei bom. 16 do 6, bonitinho, né? É. Aí a parte mais interessante é que eu falei, ah, tô com sede, pode trazer alguma coisa pra beber? Olha só o que veio. Ó, que delícia. Ah, tá bom. Eu falei, tem alguma coisa pra beber? Tem sim, ice cubes. Ou seja, eu não posso nem líquido tomar. Me põe isso aqui. Raspadinha de gelo, que tal? Paga tão caro o hospital pra eles me trazerem um copo com gelo. Presta atenção. Como que pode? Gente, vou ficar com fome. Agora são 5. O que é ação? 5h20 do dia 15 de junho, tá? Quantas horas eu vou ficar sem comer? Gente. Vocês estão tensos? Porque vocês estão assistindo depois, né? Com certeza. Que a baby nasceu. Mas a emoção, assim, na hora que o médico falou, bom, pode ir lá pro hospital. Pode ir lá no quarto que você a nenê vai nascer. Aí eu, na hora eu fiquei meio estática, sem saber direito o que pensar. Depois me deu um ataque de choro. Aí eu liguei pro Rodrigo. Pro Rodrigo vir. Ele começou a chorar, mas ele tinha que manter a calma, porque ele tinha que trazer tudo, ó, todas as malas que já estavam prontas. Mas estavam em casa, gente, não tava esperando. Coitado, ele falou assim, eu preciso ser um polvo pra trazer tudo que vocês estão querendo. Porque mamãe tá aqui comigo, né? Ai, tá bom, 5h20. Vamos ver o que vai acontecer. Eu tô tendo algumas contrações agora, eu tô sentindo que eu tô achando que eu tô tendo contração. Vamos ver quanto tempo vai demorar isso aí. São 7 horas e eu comecei a sentir as dilatações faz um pouco, acho que uma hora atrás. Eu comecei a perceber a diferença entre dilatação e o bebê mexer. Contração. Né? Contração, na verdade. Eu não tenho dilatação ainda. O médico veio aqui de novo. Eu tô com 1 centímetro só. Então não tá dilatado. Talvez ele vai colocar um negócio pra dilatar, pra ajudar na dilatação. E aqui nos Estados Unidos, eu não sei como é que é aí no Brasil, mas a epidural
Como é que chama em português? Anestesia peridural. A peridural, né? É opcional aqui, você pode escolher se você quer ou não. Você tem que assinar um termo dizendo que você, se você quer ou não. Mas do jeito que tá, se for pra doer assim, gente, é melhor tomar, né? Aqui tudo você tem que assinar uns papéis. Aí você começa a assinar um monte de papel, já dá vontade de desistir e sair correndo. Ah, de tanto papel, enfim. E não pode comer nada, eu tô morrendo de fome, aí começa a dar dor de cabeça. Aí também você fica tensa, eu acho que aumenta a dor de cabeça, sabe? Agora são 7:04, mais ou menos, 7:05. Enfim, gente, vai até amanhã, com certeza. Rodrigo tá chegando. E é isso. Vamos lá, próxima cena. Rodrigo chegou, gente. Olha como ele chegou, olha quanta coisa ele tem. E eu consegui, olha, um sorvete. Falaram que não podia, mas ela me deu. Obrigada, amor. Mamãe tá aqui e eu consegui um sorvete. Vamos comer, eu vou tomar isso aqui, né? Tá parecendo bom isso aqui, ó. Pra quem não tem nada, amor, isso aqui é ouro. Foram 15 para as 10. Eles me deram um outro negócio agora. Que é pra aumentar. Eles vão checar minha cervical, eu acho, pra ver se tá dilatado. Se aumentou a dilatação. Vai tentar o parto normal primeiro. Se não der, daí vai fazer a cesárea. Eu tô aqui. Rodrigo foi levar a mamacita em casa e ele vai voltar. Eu tô sentindo contração, contrações, eu tô sentindo. E a enfermeira disse que eu tô indo bem. Vamos ver até quando eu aguento sem pegar a epidural. Porque dizem que é muito dolorido, né? Minha boca tá ficando seca. Cara de sono já. Mas eu tô ficando um pouco assim, não é nervosa, acho que talvez apreensiva. Eu não sei como é que vai ser e eu tô muito. Não é ansiosa, acho que na expectativa pra conhecer minha filha. Daqui a pouco a gente vai conhecer ela. Sempre tem que ser com emoção as coisas aqui, né, minha gente? Olha só, dilatação nada. O que que o médico resolveu fazer? Suspendeu toda a medicação. Vou poder comer, vou dormir. Eu só tô no fluido mesmo, no líquido, porque o líquido amniótico tá baixo. E amanhã a gente vê o que a gente faz. Então eu vou ficar aqui de hoje pra amanhã, como se eu estivesse só dormindo. Certo? É óbvio que tem que ser com emoção as coisas aqui comigo, né? Então, nada de neném hoje, tá? Dia 15. Talvez amanhã, dia 16, ou no dia 17, quem sabe? Fica aí, você vai acompanhando, tá? Eu vou mostrando pra vocês. Se inscreve no canal, hein? Curte os vídeos, eu consigo pedir mesmo aqui na cama. Pronto pra parir, tá bom? Ó. Comer um sanduíche, minha gente. Que a vida é assim, aqui a gente acha que a gente vem para ter filho. E daí não, não é hoje não, vai ser amanhã. Passa amanhã. Vou comer um sanduíche agora. Amanhã, então, acho que é amanhã só que vai nascer essa nenê, tá? Oi. Meia-noite e meia, tá? Vou dormir. E amanhã começa tudo de novo. Amanhã no dia 16, então de junho. A gente vai ver o que acontece. Né? Tá bom? Bons sonhos pra mim. Bom dia. São 8 horas da manhã. O médico veio aqui, rompeu minha bolsa e agora. Ele falou que acho que no máximo em 5 horas o neném deve nascer. E as contrações vão aumentar. Provavelmente eu deva tomar a epidural, né? Aquela injeção. É isso, gente.
O que eu puder filmar pra vocês de agora em diante, eu faço. Senão vocês vão conseguir ver a imagem quando a bebê já tiver nascido, tá bom? Nasceu a bebê. Vanessa tá bem, foi parto normal. O papai tá aqui. Foi tudo bem. A Vanessa tá emocionada, eu tô chorando. Porque foi muita emoção, mas foi tudo bem. Bebezinha, ela é pequenininha, bonitinha. Você vai dar uma volta pra eu vir aqui na casa. Mamãe curtindo os primeiros momentos de nenê. Não dá pra ver porque eu tô do outro lado. Eu não posso passar pro outro lado. Por enquanto. Depois eu vou. Oi, cheguei. Não dá pra ver a carinha porque eu tô do outro lado. Mas ela chora bem forte. Bem forte. A Vanessa com o bebê, com o bebezinha. Olha, gente. É muito pequenininha. Olha aí. Olha aí, que bonitinha. Levanta aí, gente. Tá muito emocionado. Tá tudo bem. Agora a Nini tá descansando no braço da Van. Parece uma bonequinha. Aqui, gente. Nasceu. Minha filhinha. Te amo, meu amor. Te amo, filhinha. Mamãe. Eu nunca. Foi, acho que foi a maior emoção da minha vida. Minha filhinha. Meu filhinho. A filhinha da mamãe. Nasceu, gente. Nasceu. Gente, depois de muitas horas, o neném nasceu. Vocês já viram algumas poucas imagens que a gente conseguiu fazer, porque tava uma emoção. Agora eu vou comer aqui. Mas olha onde tá neném. Olha lá.